Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bem-vindos todos vós que aqui vos reunis hoje, peregrinos de Fátima. Bem-vindos vós que hoje assinalais as vossas bodas de prata. Vós que vindes portugueses, que vindes da Neuchâtel, na Suíça, e de uma maneira particular, uma palavra para vós, e sois muitos, a avaliar pelo que parece, sois muitos os que sois avós. Neste dia dos avós, neste dia da memória de São Joaquim e Santa Ana, pais de Nossa Senhora, em que refletimos, somos convidados a rezar e a refletir sobre os avós. Vamos ser presentes os nossos avós, os avós de cada um, e vamos ter presentes a vós que sois avós, os vossos netos, para quantos e quantas os netos são uma das grandes alegrias, mas para quantos e quantos também os netos são uma grande fonte de preocupação e sofrimento. Façamos tudo isto a nossa celebração hoje. E para melhor celebrarmos, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, Deus dos nossos pais, que concedestes a São Joaquim e Santa Ana a graça de darem ao mundo a mãe do vosso Filho, alcançai-nos por sua intercessão a salvação que prometestes ao vosso povo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Leitura do livro do Ben-Sirá. Celebremos os louvores dos homens ilustres dos nossos antepassados através das gerações. Foram homens virtuosos e as suas obras não foram esquecidas. Na sua descendência permanece a excelente herança que deles nasceu. Os seus filhos são fiéis à aliança e, graças a eles, também os filhos dos seus filhos. A sua descendência permanece para sempre e jamais se apagará a sua memória. Os seus corpos repousam em paz e o seu nome vive através das gerações. Os povos proclamam a sua sabedoria e a assembleia canta os seus louvores. Palavra do Senhor.
Espírito Santo estava neles. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: felizes os vossos olhos porque veem, e os vossos ouvidos porque ouvem. Em verdade vos digo, muitos profetas e justos desejaram ver o que vós vedes e não viram, e ouvir o que vós ouvis e não ouviram. Palavra da salvação. Neste dia de São Joaquim e Santa Ana, pais da Virgem Maria, olhamos para os avós e pegamos neste excerto do Evangelho de São Mateus que foi proclamado. E Jesus diz: felizes os vossos olhos porque veem e os vossos ouvidos porque ouvem. E refere os grandes da antiga aliança que não viram aquilo que os seus discípulos veem e que verão consumado, que é a nova aliança. São Joaquim e Santa Ana são representantes da antiga aliança. Vem uma aliança de há séculos. A leitura do Ben Sirab aponta para isso, para sermos, para considerarmos, para respeitarmos, para até venerarmos os homens da antiga aliança, as gerações precedentes. Jesus coloca-se numa perspectiva da nova aliança. Felizes vós que vedes o que antes de vós outros não viram. E o que é que vós vedes? Vedes aqueles que os outros esperaram ver, o Messias, e não viram, mas vós vede-o. A condição dos avós nos tempos que vamos vivendo pauta-se pelo contrário. Efetivamente, se os do Antigo Testamento queriam ver o Messias e não viram, e se os discípulos de Jesus viam o que os antigos não tinham visto, nós hoje vemos muitos avós que sofrem porque os seus netos já não veem o que eles viram. Uma das grandes razões da infelicidade dos avós é que os seus netos já não praticam, já não recebem, já não praticam a religião que eles se preocuparam em transmitir a seus filhos. Vivemos um tempo, estamos a viver em pleno um tempo de divórcio na transmissão da fé. Funciona ao contrário daquilo que Jesus enuncia no Evangelho. Os antigos desejaram ver e não viram, mas vós vedes. Agora é ao contrário o que estamos a viver. Nós, os antigos, vimos o que vós, os novos, não quereis ver. Ou simplesmente nem quereis nem não quereis. É-vos indiferente. Caríssimos, somos chamados a tomar consciência e a viver isto, a viver esta experiência de sofrimento
que a tantos a vós faz sofrer. Que não seja mais nada, apenas isso. Ao menos tomar consciência e procurar um modo de os consolar. Em Fátima, nomeadamente a pessoa de Francisco Marto, São Francisco Marto, assumiu como grande empreendimento espiritual da sua vida precisamente consolar a Deus, um coração triste, o coração de Deus, triste, magoado, ofendido, porque os seus filhos o agravavam, o ofendiam, o magoavam. E Francisco procurou consolar. Consolar o coração de Deus. Em relação aos nossos maiores, aos nossos avós, se calhar pouco mais em relação a este aspecto concreto da perda da fé da sua descendência, pouco mais podemos fazer do que isso. Consolá-los e ajudar a compreender que o sofrimento da perda que experimentam porque a transmissão da fé não se realizou, o sofrimento dessa perda é um sofrimento que, sofrido com Deus, que sofre também pela mesma razão. O sofrimento de avós que choram a descrença dos seus netos, até dos seus filhos. Esse sofrimento é participação no sofrimento de Deus, que sofre por ver as novas gerações, gerações inteiras, indiferentes ao seu amor. Quem sofre porque os netos fugiram da igreja, saiba participa no sofrimento de Deus, porque os seus netos, os netos desses avós que sofrem, são indiferentes a Deus. E neste caso, podemos inverter as posições e até perceber que é Deus que consola. Deus pode consolar quem sofre. Os anciãos, os idosos, os avós que sofrem, porque os seus netos perderam ou nunca acolheram o dom da fé. Ao celebrarmos hoje a Eucaristia, invoquemos a Deus para todos os avós que sofrem por esta razão. Ponhámo-los diante de Deus. E se entre vós há quem sofra por essa razão, pondo-vos diante de Deus, uni-vos ao sofrimento de Deus, que tem a mesma razão que o vosso, e deixai-vos consolar por Ele próprio, o próprio Deus. E assim vos consolareis reciprocamente, vós e Deus. Porque a única coisa que está ao alcance de quem sofre por esta razão é persistir na fé e na oração. E depois uma certeza fique. A vossa descendência pode desertar da igreja, mas das mãos de Deus não foge. Porque as mãos de Deus chegam até onde quer que quem quer vá. Das mãos de Deus não caímos nunca, mesmo de costas para Ele, é nas Suas mãos que estamos.
E vamos rezar todos juntos sobre os muretes da capelania, da capelinha estão estes postais. Vamos rezar a consagração dos avós. Virgem Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, aqui viemos a Fátima nesta data em que a Igreja celebra a festa de teus pais, São Joaquim e Santa Ana, e o dia dos avós. Ó Mãe da Esperança, trazemos no coração os nossos filhos e netos. Desejamos para eles a vida, a paz, a alegria, a felicidade. Sabemos que a esperança é a essência da vida e que nenhum ser humano chega a ela só pelas suas forças. Vivemos tempos difíceis, tempos de crise, e a esperança parece definhar no coração de muitos. E sabemos também que o ser humano sem Deus fica privado da esperança. Conheces as nossas apreensões e dores. Ensinamos aos filhos e netos os caminhos de Deus e da Igreja, e agora vemos alguns deles trilharem outros caminhos. Transmitimos os valores sagrados da família, da fidelidade e do amor, e há quem se feche a estes valores e ache que tudo isto está ultrapassado. Queremos continuar a propor a fé com audácia e sem respeitos humanos. Queremos ser força de elevação para o alto, para Deus. Queremos ser o elo a unir a todos no seio das nossas famílias. Queremos ser memória viva para que os nossos filhos e netos descubram as suas raízes e as acarinhem. Ó Mãe de Deus e Mãe da Esperança, guia-nos pelos caminhos da vida e da santidade. A Ti nos entregamos e consagramos. A Ti entregamos e confiamos os nossos filhos e netos. E que todos possam descobrir um dia a estrela da esperança e, guiados por ela, chegar ao porto seguro, ao dia sem ocaso. Amém. Carlos Manuel e Maria Alice, quereis celebrar as vossas bodas de prata. É isso que vamos fazer. Desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumiste. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Também nós rezamos por vós. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um a um estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Senhor, vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor. Cantai ao Senhor. Irmãs e irmãos, elevemos ao Pai do Céu as nossas súplicas para que, por intercessão de São Joaquim e de Santa Ana, caminhemos na santidade e na justiça, dizendo cheios de fé: fazei-nos santos, Senhor, porque vós sois santo. Fazei-nos santos, Senhor, porque vós sois santo. Pela Igreja una e santa, para que exprimem seus dons e carismas a santidade com que Deus a dotou, oremos, irmãos. Fazei-nos santos, Senhor, porque vós sois santo. Por todos nós, chamados à santidade, para que, a exemplo de São Joaquim e de Santa Ana, vivamos a Páscoa do Senhor ressuscitado, oremos, irmãos. Pelos filhos da Igreja e esposa de Cristo, para que alcancem a perfeição da santidade no estado de vida que escolheram, oremos, irmãos. Pelos avós que no seio da família ajudam os pais a modelar o coração dos filhos, para que o Espírito Santo os ilumine, oremos, irmãos. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que na vida de Cristo Salva, na vinda de Cristo Salvador, Ele nos chame para a sua direita no seu reino, oremos, irmãos. Concedei-nos, Senhor, por intercessão de São Joaquim e de Santa Ana, pais da Virgem Maria, Mãe de Deus, a graça de imitarmos cada vez mais a Cristo, para um dia participarmos na sua glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, as ofertas que trazemos ao vosso altar e concedei-nos a graça de podermos tomar parte na bênção prometida a Abraão e à sua descendência. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco,
na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte. Vós sois glorificado na Assembleia dos Santos e ao coroar os seus méritos, coroais os vossos próprios dons. Na sua vida dais-nos um exemplo, na comunhão com eles uma família e na sua intercessão um auxílio, para que, confirmados por tão grandes testemunhas, possamos vencer o bom combate da fé e receber com eles a eterna coroa de glória, por Cristo nosso Senhor. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. E dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornei-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, São Joaquim e Santa Ana e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós, que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Saudai-vos na paz de Cristo. Pecado do mundo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
junto dos vossos altares, Senhor dos exércitos, meu Rei e meu Deus. Felizes os que habitam na vossa casa, Senhor, eles vos louvarão eternamente. A vossa admirável providência quisestes que o vosso filho unigênito nascesse de uma família humana, para que os homens em admirável mistério renascessem para uma vida nova. Santificai com o espírito de adoção os filhos que alimentastes à vossa mesa.
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E todos juntos rezamos a oração jubilar de consagração. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal. Profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor. No Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti e a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvido na luz das Tuas mãos que nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. E faço a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Para além do Rosário das Duas Horas, que terá muito presentes os avós, também às 3 horas na Capela da Ressurreição de Jesus, debaixo da Basílica da Santíssima Trindade, haverá um momento de reflexão dedicado àqueles que são avós. Idem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.